Então, Credo. não precisa passar. Não, Vocês estão tentando se. não, não. Ô, Proi, do Prefiro. nada, Vai você que também acontece alguma dá coisa no uma nosso amnésia em trabalho. todo mundo. Dá uma Ô, amnésia em Pro. todo mundo. Aí você pergunta, pessoal, cadê os trabalhos, gente? Trabalho. Cri, cri. É. Então, ó, dia 11, atividade com guache. Na quinta, trabalho do dia da bandeira, apresentação. Na sexta, apresentação do trabalho sobre a República. Aí, no dia Meu Deus. 19, vocês terão que apresentar dois desenhos com giz de cera. Eu até mostrei ontem que eu comprei da Faber-Castell, R$ 2 na loja de R$ 1,99. Dois desenhos com giz de cera do vídeo que eu passei ontem. E aí vocês podem assistir a aula de ontem para assistir o vídeo novamente ou acessar o Sponge ou o e-mail de vocês, que eu enviei o link também. Aí esse Vocês vão desenho é para o dia escolher 19, né? isso, dois de giz de cera, tá, gente? Ela apresenta vários e vários também com giz de cera. Vocês vão fazer dois com giz de cera, tá bom? E é isso, por enquanto. Alright, então vamos lá. Ô, prof. Se eu cair a aula aqui e eu não voltar mais, ou se cair e voltar depois, é por causa que está usando 4G, aí pode acabar a qualquer momento. Ô, Tudo bem. Gustavo, a sua internet aqui tá parecendo que tá branco o negócio. Tem em cima da mesa. Falei, vou fechar a porta para não deixar, para o não vento entrar e sair o papel. Só que o vento entrou. Um vento chamado Miguel. Furacão, ele rodou a baiana aqui dentro do meu quarto, tacou os papel tudo pro chão. Olha que esperto. Aí depois, professor, eu tive que arrumar o quarto inteiro sozinho, varri até o teto. Aí depois o meu avô chegou aqui. Ele chegou do Japão aqui. Aí eu falei, eu arrumei o quarto e agora você pode dormir lá. Aí ele falou, não, eu não vou dormir no seu quarto. Eu falei, Oh, esse... não. Legal, né? Obrigada, hein, vô. Aí do nada, é porque ele tinha ido para casa do meu tio. Aí quando ele voltou, eu falei: e agora? Você vai dormir no meu quarto? Ele: não. Eu falei: vai, dorme no meu quarto. Ele: não, vou dormir aqui na sala. Eu falei: vai, dorme no meu quarto logo. Ele: aqui é mais gostoso. Eu falei: tá bom, teimosinho em pessoa. Então, o senhor fica aí que eu durmo lá no meu quarto. Ó, gente, então essa é a página 100, Ciências Naturais, do livro 10. Nós estamos fazendo a correção e nós corrigiremos até o final das atividades para a gente poder entrar no conteúdo de hoje. Então, nós estávamos estudando sobre propriedades gerais da matéria. Aí agora a gente vai entrar no assunto, propriedades específicas da matéria. Certo, eu já posso mudar. Super fácil, né? Vou passar, tá, gente? Dá uma olhada aqui se tem alguém copiando. Não, caiu a internet aí de meio mundo agora. Então, falta aqui, Júlia Falqueto e Isabelle.
Dona Isabelle, Tomodoro sumiu. Gente, esse barulho infernal é uma moto. Ele merece. A do cabide não era para fazer. A da tesoura também não. Era com a garrafa. A da seringa também não, que eu falei para vocês que nada que fosse que precisasse dessas coisas de experiência teria que fazer. Então, a gente vai para 106, que são questões. Tá? Por quê? Porque o resto tinha que arrumar cabide, seringa, não sei o quê. Eu falei, gente, não precisa. Fala, Nuno. Quem que é? É a Nuno, é. Fala, Nuno. Peraí, vai, abre de novo. Pronto, do único jeito. Colocar no seu nome pra eu deixar eu falar, porque aí eu pra deixa. É muito difícil, mas você consegue, senão. Meu Deus, Pro. A Pro tava tentando abrir o microfone, tava levantando a mão, não tava abrindo, não tava vendo. Ah, então peraí que eu vou colocar no meu nome. Então rapidinho, vai já volta. Pronto. Pro, ontem, eu tava no meio de um berço, a minha internet tava, nossa, não sei nem explicar o quanto que ela tava. Meu pai estava comendo quando eu não tava fazendo aula, eu tava enchendo essa puta ali pra ligar o 3G dele. Nossa, tava tudo ruim ontem, Pro, não tem noção. E me fala uma coisa, tá muito lotado lá? O pessoal já tá normal, como se tivesse acabado a pandemia ou não? Peraí, tem três lugares. Porque meu pai trabalha exatamente no centro do Brás. É tipo, sabe quando você sai da estação do Brás? Você sai como se fosse numa feirinha, né? Sim. Então, aí você sai aquela feirinha, aí tipo, tem um viaduto ali, tipo, perto, né? Sei. Passa na rua reta, tem um viaduto. Então, você virando a outra parte, tipo, perto, tipo, do outro lado, tem humanos, não tem humanos doce? Tem. Então, é quase lá, Pro. Aí tem um box. Aí tem vários, não. Tá, então não é no meio da muvuca, né? Não. Ah, mas tem dia que a gente tem que ir lá na muvuca, Pro, porque meu pai tem que fazer um montão de coisa, tem que entregar coisa, tem que fazer aquilo, tem que fazer aquilo. Meu pai cisma em entregar coisa. Aí eu tenho que ir com ele, né? Porque meu pai não deixa sozinho.
Aí eu fico com medo. Aí, pronto. Lá já voltou tudo ao normal. O povo nem usa máscara lá. Misericórdia. Voltou tudo ao normal lá. Tipo, realmente, tudo ao normal. Nada, nossa. As lojas tá tudo funcionando. Não tem nada fechado. Tá tudo ao normal já. Credo. E você não vê também... Cala a boca, Catarina. E você também não vê uma pessoa... Uma pessoa usando máscara. É muito difícil você ver pessoa usando máscara. Eu, hein? Mas como a gente ia ficar numa área, entre aspas, como se fosse mais escondida, então, tipo, lá não entra tanta gente, a não ser marreteiro, aqueles marreteiros que vende no trem, calma. Sei. Entendeu? Uhum. Mas mesmo assim, lá tem muita coisa pra naquele box. Tem chocolate, que é o box do meu pai. O box, tipo, um box à frente, tem dessas coisas, Coca-Cola, água, cerveja... Tem um monte de coisa. Aí, pro. Aí lá no fundo tem um banheiro. Aí, tá, aí nos outros boxes são aqueles boxes. Sabe aqueles negão que guarda que fica com o carrinho lá na rua? Sei. Então, eles guardam lá dentro daquele box. Tem vários boxes que eles alugam só pra guardar a mercadoria deles. Aí lá na frentão, que é o que toda vez que eu chego lá tá cheio, tipo, não tem um lugar vazio, toda vez que eu chego lá tá cheio. Cheio. É. É o cara lá na frente. Ele tem pomada. Sabe aquelas pomadas que vende no metrô, pro? Sei. E tipo, aquela preta, aquela verde. Então, ele vende daquelas e vende umas coisas a mais. E toda vez que eu chego lá, lá tá cheio de gente. Tem nem condições de você entrar. Essa mamãe hoje tá cheio de gente, tá? Isso, amado. Aí é só no finalzinho da tarde, que é quando ele já tá praticamente fechando, que dá um up, tipo, acaba um pouco de gente. Entendi. Que doideira. Oi. A minha mãe ontem, ela foi pegar a lição, né, foi embora. Aí como ela tá pegando esse dia, tá voltando a trabalhar, ela já sabia o horário, ela foi perguntar pro moço, aí o moço falou que era o horário. Aí ela foi esperar e foi a 2 minutos a mais. Aí as duas lotações que tava, foi uma, a primeira, a que ela não pegou, que ela achava que era mais difícil de chegar, foi a primeira. É. Aí ela falou que o motorista entrou, ele foi mais rápido que o Flash, professora. Aí ela ficou pulando. E compensou que ele passou a lotação que foi primeiro e chegou aqui em 10 minutos. Meu Deus. Ô, Pro. Oi. Calma, então, espera aqui. Que fácil, né? Jesus. Uma vez foram eu e meu irmão Lucas e a minha cunhada e não sei quem mais lá. A gente inventou hoje ver o novo filme Pets. Tipo, na época a gente tava, tipo, na moda. Tipo, era o filme Pets 2. Nem tinha entrado na quarentena ainda. Aí tá. Tava eu não gostava dessa minha cunhada. Hoje em dia eu amo ela de coração. Só love, tô com ela. Só love. Eu não gostava, não suportava, não conseguia fazer nada. Não gostava dela. Mas meu irmão, como queria que eu simpatizasse com a cara dela, ele falou, eu vou gastando o nome dela, o nome dela é Agatha, pro Agatha, pro Deus, falou. Não, meu irmão falou pra Agatha. Nossa, vamos lá pro cinema com a minha irmã. Foi o primo da Agatha. Aí tá. Aí a gente entrou. Aí, só que não pode ser pessoa, eu tô pensando assim, tipo, ai, que ódio. Sei. Não queria estar aqui, mas talvez por causa do irmão, viu, irmão ficou enchendo o saco depois. Aí eu fui com uma cara, tipo, de ai, que saco, tipo, ai, não queria vir. Aí tá, eu fui. Aí, nossa, pro, a gente entrou no cinema, ela comprou pipoca e tudo mais. Porque, caraca, sério, que ela quer me convencer. Não, ela acha que eu vou ser uma cunhada fraca, assim. Nada, não, me convence, nossa, pro. Não vai me comprar assim, não. Só comprando uma pipoca e refrigerante pra mim, não convence assim, não. Aí, tá, aí tava lá. E, pro, nossa, impressionante. Ficou eu pra mudar de um lado e eles dois do outro. Não, parece que os dois ficam de vela lá, os dois segurando vela lá, esperando o filme acabar pra ir embora. Nossa, você não imagina as felicidades das crianças quando o filme acabou, pro. A felicidade foi tanta, foi tanta sensação. Mas enfim, aí depois acho que eles viram que a gente tava muito de vela, sabe? Aí eles pegaram e nós
Aí ela trouxe assim, do meu lado, começou a dividir refrigerante comigo. Aí eu comecei a simpatizar com a cara dela, sabe? Com comida, né, Nonô? Já chega assim conquistando, né? Aí, pô, a gente veio, né? Aí tá, a gente veio do cinema. Aí, pô, o primo dela. Então, pera aí, pô, rapidinho. Tá. Não tira não, que eu ainda tô copiando. Tá, tudo bem, eu espero. Professora. Pronto, eu voltei, tipo assim, quase substituíram no filme dos Vingadores. Eu tava pôr uma vela lá, porque eu tava de vela, professora. Quase que me substituíram, pois eu lá de vela. É mesmo? Tava segurando uma vela gigantesca. Meus punhos, vocês não são, pro. Aí tá. Aí, o primo dela, eu não sei o que queria comer. Eu queria comer esfirra, bro. Que eu queria comer esfirra. Ele queria comer esfirra, eu queria comer coxinha. Aí os dois se decidiam, porque um falou que queria comer esfirra e o outro queria comer coxinha. Aí os dois pegaram e falaram, ah, então vamos dividir as crianças. O Lucas, meu irmão, levou eu pra comer esfirra, coxinha. Aí eu enchi o saco de todo mundo, gente, pra gente comer coxinha. Gente, eu queria muito comer coxinha. Aí tá, pro. Aí, no fim, todo mundo abriu mão de comer a esfirra. E aí foram comer a coxinha, pro. Aí que eu senti a mais meiga da Agatha, pro. Que ela pegou e sentou do meu lado. Eu, ó, quer me convencer, né? Eu quero que eu seja uma cunhada boa, mas demora isso. Todas as cunhadas de todos os meus irmãos foram difíceis de me convencer. Tiveram que me dar LOL, tiveram que comprar salgadinho, Coca-Cola, pra me convencer. Ela achou que com uma coxinha em um filme ia me convencer? Não é? Mano, que o dia estava as duas agrudadas, pro. E aquilo lá que eu falei, que eu não gostei dela, quando ela veio aqui, pro, que ela no meu horário de aula. Sim. Pro, ela é legal, a Amanda, pro. Ela é muito legal. Eu tenho três irmãos, né? Então, tipo, tenho três cunhadas. Entendeu? Pro, a Amanda, ela é legal, pro. Ela é meio... Pro, assim, mal cara de TikToker, essa cunhada minha agora, essa Amanda. É, é mesmo? Professora, eu perguntei, tudo bom, Amanda? Você tá bem, né, pro. Meninas? Então... Você é TikToker? Porque, meu, ela tem muita cara de TikToker. Professora, meus cunhados me compraram muito fácil. Eu ela gostei dela, pro. Quando eu descobri que ela gostava de certas séries, que eu também gostava. Aí eu também falei, simpatizei, né? Daquele URP. Entendi. Foi, professora, entendo coisas em comum. Meus cunhados me compraram muito fácil. Entendeu? A cunhada do meu primo é só virar pra mim quando ele tiver namorado, só ele virar pra mim e falar, tá, BTS. Pronto, vamos lá vir, ó, eu vou roubar ela pra mim, tá bom, vamos lá. Vamos lá, vem comigo. Nesse caso, pro, eu queria roubar ela a quarta temporada e ela também tinha assistido. Aí meu irmão não, tipo, não gosta de séries, tipo, famoso adolescente, ele não gosta, eu odeio essas séries. Aí as duas começaram a encher o saco dele e ele assistiu, pro. Não é tudo que uma cunhada não faça pra agradar. Olha que maravilha. Aí, professora, meus cunhados me compravam muito fácil. Só uma barra de chocolate tá ótimo. Só uma barra de chocolate já se vendia, Júlia? Ah, não é mais exigente, hein? Mas, pronto, vou contar só outra história. Que uma vez, quando, tipo, no namoro do meu irmão faz muito tempo, 4, 5 anos. Naquela época ele era meu irmão favorito, que assim, eu tinha irmão favorito, pro. Ele era um dos meus irmãos favoritos. Hoje em dia eu tenho também, mas não vou citar nome, senão tá chupo, já que nem escolheu todo mundo, vou ficar bolado. Isso, mas, muito tipo, bem. Eu tenho irmão favorito, pro. Mas enfim, aí eu estava um grande dia aqui e na minha casa, tipo, tinha churrasco, pro. Aí meu irmão Matheus, peraí, tipo, deixa eu escutar a porta aqui. Ou vou escutar que eu coloquei em casa aqui. Pronto. Aí, pro, meu irmão, ele começou a namorar, acho que faz muito tempo. Não essa, mas essa namorada, pro. É uma ideia, não vou citar nomes também, que eu não sei, né, pro? Era, vou inventar um nome, vou colocar o nome de Layla, mas o nome dela não era Layla. A tal Layla, pro, veio assim no churrasco de família. Aí, como eu era muito apegada nesse meu irmão Matheus, eu amava muito. Ele era meu melhor irmão da face da terra, fazia tudo pra mim. Eu amava ele de coração, então eu não queria perder ele pra minha cunhada. Aí eu me fiz de bem suança, que eu me fazia de suança, mas de suança a criança não era, não. Eu só se fazia de suança. Aí veio a criança, ai, Laila, quase que foi o nome dela. Ai, Laila,
Quer ver minhas bonecas? Olha que legal, minhas Barbie. Qual era minhas novas? Olha minhas Barbie, Laila. Aí eu, rapidamente, Matheus. Ah, vai lá, Laila, ver as bonecas da minha irmã. Aí ele foi lá, eu fiquei aqui. Aí eu vim com a Laila no meu quarto mostrar pra ela as minhas bonecas. Né, que eu dividi a quarto com o meu irmão. Aí eu fechei a porta com tudo que eu podia fechar, com todas as minhas forças, eu tranquei, fechei a porta com tudo. Aí eu peguei, virei pra ele e falei, você acha que você é quem? Não, você tá achando que você é quem? Com meu irmão, tá lotando, tá, você tá louca? Não, eu peguei. Ah, louca! Não, eu virei e falei, então, tudo bem com você, então, meu nome é Inoã e tudo mais. Mas assim, você sabe que o irmão é meu, né? O irmão me pertence, ele é meu. Então sou eu que tenho que dar autorização aqui. Ó, ele é meu. E ó, tenho que pedir a minha permissão. Falei bem assim, a minha permissão. Irmã brava, ai, gente. Eu fico calado, não é pra falar nada pra ele. Não deu 10 minutos. O Matheus vem aqui falar comigo. Irmão, se acalma. Tá tudo bem com o irmão. O irmão ainda ama você. Respira. Eu tava com... Eu tava brava. Meu a Deus. Meu Deus, que criança é essa, senhor? Você se riva. Isso é graça nos almoços de família. Gente, que brava. Você deveria ir para casa de família. Ah, chamei ela no quarto. Nossa, casa de família. Ai, gente, vocês são demais. Eu chamei ela no quarto. Ô, Pro, a irmã da Júlia manda muito nela mesmo, hein? Ela tá na escola até hoje. A Júlia fugiu de casa, gente. Ai, eu me atrasei por causa que eu tava no parquinho. Ah lá, que gracinha que ela entrou atrasada na aula porque tava no parquinho. Foi sem querer. Entendeu, prof? Uhum. Entendi. Minha autorização primeiro. Minha autorização. É meu irmão, minha autorização. Entendi. Mas eu gosto de todas as namoradas do meu irmão. Duas não, só tem uma, né? Olha, você explica essa história de aí. Ô, prof, com a Inoã em casa, mãe dela, não precisa brigar com ninguém. Não é? Gente, imagina o namorado da Inoã, ele tá perdido. Nunca, Pro, tá perdido. Não, respira. Tem mais irmãos. Tenho eu que te caçula, tu respira. Tá perdido, não. Ele respirou errado, ela já... Você tá pensando o que é, menino? Respirou errado e eu já tá brigando. Quem manda aqui sou eu, viu? Não, Pro, eu fiquei brava com essa cunhada. Eu fiquei tipo, tá bom. Você não sei quem ficar assim com meu irmão, tô louca. Fiquei tipo... Diz que tá na sala dos pequenos. É que eu tô olhando ele pra aqui. Meu primo não, mas hoje eu só rio da situação, sabe, Pro? Hoje eu só rio da situação. É, né? A minha mãe me deixou em casa com meu primo. Aí a namorada liga pra ele falando, pra ir pede pra sair com ele, eu vou falar, pode ir. Vai, bucho, me sai da minha vida, sai daqui. Vai. Porque às vezes eu quero me livrar dele. Porque às vezes ela deixa eu com ele e eu quero me livrar. Quer se livrar? É, chato. É que ele é chato. Ai, Pro. Nossa, ter irmão mais velho é bom, mas também é ruim. Porque toda vez que tem alguém pra encher seu saco pra falar as histórias ruins de quando você era criança, contar pros amigos. Sempre tem esse, né? Sempre tem um desses. Sim. Olha, casa eu sei que tem vários. Tem três pra fazer tudo isso. Tem três. Ai, um grande dia eu estava aqui, bem sentada, né? Pro sem fazer um belo de nada. Aí vem meu irmão. Mano, porque aqui é tudo coisa de compragem, né, Pro? Tipo, eu acho aquilo pra você, você me dá 10 reais, 30 reais. Aí, estava aqui me plena sentada, aí pegou, falou. Aí não, eu perdi meu carregador, é tipo, de iPhone, então não tem como eu dividir, entendeu, Pro? Aí, socorro, acha pra mim que eu te dou 10 reais, tá bom? Isso aí, tipo, foi depois de um outro irmão meu, que foi ele que estabeleceu os preços. Aí, tá, eu fui, achei o carregador dele, falei, dá o dinheiro. Ele falou, dá o carregador primeiro. E eu, retardada da cabeça, dei. Não, dinheiro eu tô esperando até hoje. Tô esperando até hoje, dinheiro. Pois é, e aí, como é que fica? É, como é que fica isso? Como é que fica?
Palhaçada é essa? Pra Inoa. Vai cobrar. Ô, gente, enquanto vocês estão aí ouvindo a Inoa conversar comigo, Isabela tá escolhendo todas as páginas no chat, viu? Eu não quero ler, não, pro. Eu não quero ler. Ah, bom. Gente, cadê o Gustavo? Já caiu a ligação? Já... Ih, caiu. Oxe, pro, já escolhi todas. Vou ler todas. Não quero ler, não, pro. Tá bom. Ô, Pro, a última história que eu conto de hoje. Então, muda a história. É a última, Pro, que eu conto pra você. É a última que eu vou contar hoje. É. Na próxima segunda-feira eu conto. Por quê? Aí é a gente não tá fazendo lição, continua olha, cantando. Olha, tinha que ser o Cauã. Ô, gente, o Cauã, quando é na hora que não é pra apresentar o trabalho, ele tá online, vocês perceberam? Ontem, na hora de apresentar o trabalho, ele deixou logado e saiu. Né? Gracinha. Ó, pra última história de hoje. Contar a história dessa minha mesma cunhada que eu falo. Cala a boca, ó. Essa mesma história, eu vou contar dessa mesma menina do churrasco. Professora, mas lembra que o Cauã então vai apresentar hoje o trabalho? É, eu tô só esperando ele se pronunciar. Minha história. Aí, tipo, ela tinha uma casa na praia, essa mesma menina, tipo, ela tinha uma casa na praia. Aí, meu irmão, ele inventou de ir lá com ela, aí eles foram pro... Mas meu irmão não aguentava mais ela, não aguentava nem mais escutar a voz dela, pro... Aí ele tava como, mamãe, vem aqui me buscar, porque eu não tinha como ir embora, porque tipo, não tinha carro, não tinha nada, praticamente. Tipo, eu tinha meu pai pra ir lá buscar, e ó, meu Deus. Aí tive que inventar várias desculpas pra gente ir pegar o bonito. Aí, tá, pro... Aí a gente tava lá, eu fui entrar na piscina, pro... Aí não dava tempo pra me entrar na piscina, eu queria ir embora logo. Então eu ficava, eu quero ir embora. E, pro, ele não parava, ele queria ir embora, tipo, de qualquer jeito. Aí a minha mãe, só pra não fazer desfeito dessa cunhada, pegou e falou, tá, peraí, vamos na praia rapidinho, vamos na praia. Mas eles deram tanta sorte, pro meu irmão, deu tanta sorte, que naquele dia tava chovendo, então, tipo, tava praticamente tudo molhado. Mas aí a sorte minha foi que eu queria muito ir pra praia, pra mim, tipo, muito pra praia. Certo. Aí, parou de chover. Aí eu peguei e falei, nossa, que legal, parou de chover, vamos ter que ir na praia. Minha irmã aturando, mas a voz dela tava quase, eu fico em casa, não tem problema, vai lá. Eu aceito ficar sozinho, não tem problema. Então, pai, me dá a chave do carro. Eu vou ali comprar um sorvete rapidinho lá em São Paulo e já volto. Vender um sorvetinho em São Paulo, né, pro? E vim embora. Sei. E não aguentava mais ficar lá. Aí, minha mãe, como linha e plena, eu querendo ficar, e minha mãe, tipo, tá de boa, e todo mundo ficou. Aí, pro, chegou a hora de ir embora, eu não queria ir embora, pro, eu não queria, extremamente nada ir embora. Mas meu irmão, como o Gó, queria tanto ir embora naquela casa, pro, queria tanto ir embora, que eu não sei a desculpa que ele deu, que a gente saiu lá assim, tipo, pro, não sei entender. Tipo, do nada. A gente já tava lá fora, fica tipo, nossa, tudo bem? Aí depois de o quê? 5 anos, eu pensando numa resposta, ele falou, porque eu não aguentava ela, meu Deus, não aguentava. Agora com a Amanda, ela não é assim, eu. Por que você não falou isso antes? Por que você não falou isso antes? Histórias de irmãos. Você tem quantos irmãos? 2 ou 3? Eu tenho 3 irmãos. Aí, é história pra contar, hein? Eu tenho demais, muitas. Tenho meu irmão Matheus, meu irmão Gabriel e meu irmão Lucas. Aí, quando que a gente quer fazer uma coisa com outro irmão, a gente segue e conta as histórias mais constrangedoras dele. No caso, meu irmão Lucas, ele jogava os bonecos dele de paraquedas da janela do 5º andar, pro. Ele jogou o Hulk dele. Ele amarrava a sacola e jogava. Aí caia de paraquedas e também nunca mais achava o brinquedo, sabe? Meu Deus, que terrorista. Ô, pro, eu já fiz isso, só que com um boneco que vem com um paraquedazinho. E deu certo ou não? Não, caiu na casa do vizinho. E tinha cachorro lá. Eu não sei se eles destruíram, se eles pegaram o boneco e ainda tá lá, não sei. Ô, pro, realmente, aquela era a penúltima, essa é a última, pro. A última não, conta um monte. A gente não faz lição. É que eu chorei de rir. Eu gargalhei, eu que dei não sei o quê. Eu ri muito, tipo, muito, pro. Meu irmão Matheus falou, meu irmão Lucas, ele até hoje é apaixonado em, tipo, Homem-Aranha. Tipo,
Tá, ele é apaixonado em Homem-Aranha, pro. Aí, belo de um crianção. Aí, tá. Ele, como ele é apaixonado no Homem-Aranha, pro, quando ele era criança, ele tinha tudo do Homem-Aranha. Ele tinha fantasia do Homem-Aranha, tinha boneco. Vou contar já a história 2 em 1, pro. Aí, uma vez, a minha mãe tinha acabado de pintar a parede. Tipo, a parede estava branca. Ih, já sei. Aí, esse boneco do Scar... Pera aí. Esse boneco do Spider-Man dele grudava no vidro. Ele jogava e grudava o boneco no vidro. Aí, eu nem era nascente, mas meu irmão conta isso pra mim. Grudava no vidro. O espertão, bambam, bam, falou, pera aí que eu vou jogar na parede pra ver se gruda. E fica legal grude também. Assim, ó, com as quatro marcas, assim, ó. O Spider-Man lá, preto e branca. Que felicidade. Aí, pro, conta a história agora também. Aí tem a história do meu irmão Matheus, com essa fantasia do meu irmão Lucas. Ele não fazia graça com fantasia. Aí, meu irmão Matheus, naquela época, ele era bem fortinho, pro. Aí, meu irmão Lucas, ele era isso aqui, ó. Imagina a fantasia do meu irmão Lucas cabendo meu irmão Matheus. Aí, eu não sei o que ele foi fazer, ele foi dar um pulo, ele rasgou. Nossa! Ele rasgou, fez um estrago na fantasia da criança. Gente, os irmãos dela são pessoas, gente. Destruiu, imagina. Ele foi pousar na parte do Homem-Aranha, aquela parte que ele pula, assim. Ele rasgou a fantasia do meu irmão. Então, imagina, o Castro lá chorando. A minha mãe, como deve ser a reação dela? Pois é. É meio que pertinho, que nem da porta. Aí eu era muito pequena, eu ficava com a fantasia do Homem-Aranha. Aí eu ficava escalando um negócio aqui, botando um pé no lado, outro no outro. Aí eu caía todas as vezes. Aí a minha avó, ela tinha falado, não faz mais isso não, senão você vai cair e vai se quebrar. Aí eu fui lá, né, subi lá o negócio, lá eu caí de cabeça. Jesus. Eu avisei. Gente, ó. Intervalo. Ah, isso você sabe, né, bonito? Até 2h40. Até 2h45. Beijo,